Fala, meus amigos do YouTube. Vamos dar mais uma caçadinha aqui hoje. E vamos ver o que, que a gente encontra aí. O aparelho que eu vou usar é o Equinox 600. Uma pá de areia, chinelo para não cortar os pés, luva e uma camisa para proteger do sol. Se gostar do conteúdo aí, pessoal, se inscreva no canal, deixe seu like aí para ajudar nós aí. E ativa o sininho para receber um novo vídeo aí. Vamos aí para a caçada. Já achei o primeiro sinal aqui, pessoal. Dando uma variada, 18, 19. Tá cavadinha, né? Estranho. Jeitinho, eu acho. Sinal aqui de. Aqui tá dando 29, pessoal. Isso é prata, né? Saiu. Não é uma moeda. Moeda antiga, toda encrostada. Sinal aqui 9-10. Sinal rouco. O alumínio provável anel de aço. Lacra aberta. Sinal aqui de. Aqui tá dando 29, pessoal. Isso é prata, né? Saiu. É uma moeda. Moeda antiga, toda encrostada. Sinal 10. Vamos ver o que é esse sinal 10 aqui. Um lacre velho. Sinal 9-10, 11, só aí. Mais um lá, que tá arranjado. Tá dando um sinalzinho, pessoal. 20, 17.
Tá dando uma variada. Deixa eu ver o que é, né? Opa, sai do negócio aqui, pessoal. É uma corrente. Nossa! Cadê o Marcão? Mano do céu! Eita, pessoal! Será que é? Será? Tá com cara de biju, hein, meu? Nossa! Tem marcação, tem nada. Tem gente aqui, eu vou deixar pra ver depois, tá? Beleza? Aqui variando. 6, 7. Já saiu. Um lacre velho. Sinalzinho bom aqui. Seis, 17, 15. Sinal bom. 15, 16. Já saí. A água tá longe, eu vou ver aqui. Uma porquinha. Final 2, 3 aqui. Vou cavar só pra tirar a dúvida que não é alumínio. E às vezes pode ser uma corrente, entendeu? Nesse sinal baixo. Disso, um pingentinho, ó. Aí inscreva no canal se não for inscrito e ativa o sininho para receber as caçadas novas e se inscreva aí no canal do meu amigo Anderson lá, a gente tá fazendo uma parceria aí, Achados e Perdidos, vou deixar o logo dele aqui em cima, beleza? Aí se inscreva também no canal lá do meu amigo Marcão lá, é Marcão Detectorismo, vou deixar o logo dele aqui em cima também. Ele já é veterano, já desde acho 2000 que ele faz detectorismo. Ele vai botar uns vídeos legais lá explicando sobre detectorismo, tá? Então é isso aí, pessoal. Mais uma caçadinha aí, espero que vocês gostem aí. E até a próxima caçada aí, beleza? Falou!